Fala, rapaziada do canal. Aí, ó. A mamãe capivara. Nem de mamar seus filhotes aí, ó. Aí, ó. Capivara. Aqui na Barra da Tijuca, aqui, ó. A mamãe capivara dando de mamar seus filhotes aí, ó. Os ossos estão ali deitados. Passou um corno de bicicleta ali. Aí. Um filhotinho.